Bom dia, meus amores! Hoje a gente vai trabalhar o corpo humano, natureza e sociedade, certo? A continuação da aula passada. Mas hoje a gente vai ter a companhia da tia Marcela. Vem, tia Marcela! Oi, bom dia! A gente vai dançar uma musiquinha, combinado? Acompanha com a tia Cícera e a tia Marcela. Vamos lá! Nosso corpo se divide em cabeça, tronco e membros. Vamos aprender com a dança. Comece pelos braços, vamos agitar. Jogue as mãozinhas no ar. Agora feche os olhinhos com os dedos. Faz uma careta sem medo. Balance a cintura pra lá e pra cá. Agora vai, comece a rodar. Agora vai bem devagar. Agora vai, comece a rodar. Agora vai bem devagar. Mãozinhas nos joelhos, de frente pro parceiro. Abaixe e levante sem parar. Vire a cabeça pro lado e pro outro. Mexe com o seu calcanhar. Agora pule com emoção. Com suas mãos faça um coração. Dance e sai do chão. Agora vai, comece a rodar. Agora vai bem devagar. Agora vai, comece a rodar. Agora vai bem devagar. Nosso corpo se divide em cabeça, tronco e membros. Vamos aprender com a dança. Comece pelos braços, vamos agitar. Jogue as mãozinhas pro ar. Abaixe e põe a mão no joelho. Balance o bumbum na batida. Repare que essa dança tá tão divertida. Agora vai, comece a rodar. Agora vai bem devagar. Agora vai, comece a rodar. Agora vai bem devagar. Mãozinha atrás da nuca, rode como nunca. Depois pule pra frente e pra trás. Bote o pé pro lado, depois bote pro outro. Dance que essa dança é demais. Agora põe as mãos no ombro do amigo, andando e fazendo trenzinho. Deixe tudo à frente, mostre o caminho. Agora vai, comece a rodar. Agora vai bem devagar. Agora vai, comece a rodar. Agora vai bem devagar. Quem gostou? Foi ótimo! Vocês vão fazer a atividade do livro e até a próxima aula, se Deus quiser. Tchau!